Mas mamãe... Archie, eu não tenho tempo para discutir. Eu já falei várias vezes que você não deve ir para longe de casa. Principalmente se eu estiver lá dentro com a sua irmãzinha. Você devia ter visto, mamãe. São lindos. São cavalos, mas com asas. Eu tô cansada das suas historinhas. Vai ficar bem aqui onde eu consigo ver você. Bom, que tal fazer mais alguns desenhos para mim, hã? Tudo bem, mamãe. Lumos! Reparo! Incêndio! Akio! Protego! Reparo! Incêndio! Akio! Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o Podflu. Eles devem ter vindo por aqui. Pix!
Lumos. Eles devem ter vindo por aqui. Pense! Não sei quem vocês acham que eu vi, mas andei ocupada com a minha pesquisa. Não tenho tempo para... Pro Victor Rookwood, seu tempo não vale uma fada mordente. Ei! Falando do diabo, o Sr. Rookwood quer falar com você. Estudante, só pode ser brin... Cansei de você. Deixa ele em paz. Estupefaça! Espero que tenha deixado de reinar. Protego! Covardes! Perseguindo uma criança! Diga ao Rookwood pra vir pessoalmente. Lumos. Isso não vai acabar bem pra você. Protego! Vou observar a luz deixar os seus olhos. Você aí! Protego! Podemos impedir! Eu não vou lugar nenhum com você. Vocês não vão levar ninguém! Só por cima do meu catar! Protego! Que vergonha! Hoje não! Protego! O que aconteceu? Eu nunca fui abordada de forma tão brusca e tão perto de Hogwarts. Você tá bem? Sim, graças a você e suas habilidades de defesa. Posso saber por que os cinzais estavam prestes a acabar comigo pra pegar você? Cinzais? Ladrões e chantagistas, os comparsas do Victor Rookwood, estavam muito interessados em você. É uma longa história, mas agradeço a ajuda. Bem, você os evitou por enquanto. A Priya me avisou que as coisas estão ficando perigosas. Melhor continuar com minha pesquisa antes que eles voltem. Quem é essa tal de Priya que você mencionou? Sim, é minha esposa. Quando estudávamos em Hogwarts, ela me deu um livro que despertou meu interesse por Merlin. Típica lufana trabalhadora. Ótima pocionista e tem o próprio negócio na Travessa do Tranco. Ela é vendedora itinerante. Fica sabendo das notícias das Terras Altas antes de mim. Você é uma pesquisadora? Nora Treadwell, ao seu dispor. Historiadora e arqueóloga, especialista na vida e no trabalho de Merlin. Achei que Merlin e os contos da corte do rei Arthur não passassem de mitos. Só um mito? Sorte sua que o Sir Cadogan não ouviu isso. Ele não para de falar que conhece o Merlin do seu retrato em Hogwarts. Merlin frequentou Hogwarts, sabia? Estou estudando dispositivos curiosos que ele deixou aqui séculos atrás. Dispositivos? Essas colunas cobertas de vinhas. Há dezenas delas na região. Passei a chamá-las de provas de Merlin. Acho que ele as criou como diversão para seus colegas sonserinos. Ele era fascinado por quebra-cabeças e enigmas. Agora entendo por que a senhora se interessa tanto pelo Merlin. Eu adoraria saber mais sobre as provas. Bem, então eu vou te contar um segredinho. Ninguém foi ainda capaz de descobrir como funcionam. Mas acho que encontrei uma pista importante.
Acho que a malva é um item importante para fazer as provas funcionarem. Malva? Uma erva versátil. Merlin fala muito dela em seus textos. Eu estava prestes a testar minha teoria quando fui bruscamente interrompida. Veja bem, cada espiral nos textos de Merlin tem um símbolo diferente no centro. Isso me fez pensar, e se... A malva tem que ser colocada no centro dos símbolos? Exato! Por que não faz as honras? Vejamos qual o resultado da nossa hipótese. Eu trouxe um baú cheio de malva comigo. Está bem ali, na minha barraca. Esse baú? Isso, pegue bastante, mesmo se já tiver um pouco. Estou com a malva. Ótimo. Agora veja as vinhas nessas colunas aqui e o redemoinho de pedras no chão. Cada prova tem características. Coloque a malva no redemoinho e vejamos o que acontece. Minha nossa! Você viu isso? As vinhas desapareceram! O que eu faço agora? Essa parte eu desconheço. Mas fiquei curiosa com essas piras. Accio! Incendio! As barbas de ferro! As chamas fazem a pira afundar. Que dia! Mal consigo acreditar! Eu diria que foi um sucesso, não acha? Podemos sim, mas agora tenho ainda mais dúvidas. Como isso funciona? Preciso consultar minhas anotações e ver se deixei escapar alguma coisa. Todas as provas são como essa? Não, exatamente. Bem, eu acho que cada uma tem aquelas vinhas e o espiral no chão. Sinta-se à vontade para solucioná-las quando as encontrar. Já tenho o que preciso para continuar minha pesquisa. Acho que precisará de malva para todas elas. Que você pode encontrar em Hogsmeade, caso precise de mais. Preciso ir agora. Foi um enorme prazer te conhecer. E tome cuidado. Agora que tenho o que precisava, vou voltar para a segurança dos meus livros. Um retrato da nossa sala comunal quer falar com você. É o Elder T. Diggory. Eu acho que ele já foi o ministro da magia. Oi, eu posso te ajudar?
Ai, graças a Merlin. Meu nome é Grace Pintis Medley, dos Pintis Medley, de Bath. Torci para que alguém aparecesse logo. Eu estava prestes a contrariar o desejo do meu pai e nunca me perdoaria por isso. É que eu preciso pegar um objeto que está no fundo do lago. Acha que pode me ajudar com isso? Mergulhar no lago parece uma aventura. Me conta mais. Perfeito! É essa a resposta que eu esperava. O que você precisa recuperar? Há muitos anos, o meu avô, que era um notável astrônomo, partiu da estação de Hogsmeade para o que deveria ter sido um breve cruzeiro para observar as estrelas com a minha avó. Eles nunca mais voltaram. Eu sinto muito. O que aconteceu com eles? Não sabemos ao certo. Só sabemos que nem eles, nem o barco retornaram. Todos acham que eles se afogaram. Meu pai ficou tão perturbado que proibiu toda a família de entrar no Lago Negro para sempre. Um astrolábio valioso da minha família desapareceu com eles naquela noite. Se você puder mergulhar e recuperá-lo, talvez meu pai descanse um pouco. O que exatamente é um astrolábio? É uma antiga ferramenta de navegação, é incrível. É praticamente um universo portátil. É muito usado na astronomia para estudar as estrelas. Mas tem centenas de usos. É um dispositivo fascinante. Infelizmente, já deve estar todo enferrujado. Mesmo assim, é importante para nós tê-lo de volta. Seria como recuperar uma parte dos meus avós. Você pensou que eu tinha ouvido falar dos Pintis Medley de Beth? Por que eu conheceria sua família? Isso é como perguntar por que o céu é azul ou por que a grama é verde. O nome Pintis Medley é sinônimo de curiosidade intelectual. Somos conhecidos por contribuições na ciência e nas artes. Fico surpresa que nunca tenha ouvido falar de nós. Mas com tudo que eu pretendo descobrir sobre o nosso mundo, todos também ouvirão meu nome um dia. Parece perigoso. Ainda mais por umas coisas que só têm valor sentimental. Eu entendo. Mas ficaria eternamente grata. Além disso, talvez você encontre muito mais além do astrolábio. Pode ficar com tudo o que achar. Eu cruzei a provável localização do barco com a topografia do lago, mapas de profundidade e a variação da maré. Eu acredito que ele caiu bem ali, a uns 200 metros do cais. Seria maravilhoso ter o astrolábio do meu avô de volta. Eu espero que você encontre o astrolábio. Ele é muito importante para nossa família. Parece que o astrolábio dela tá ao nordeste da doca. Vou mergulhar para conferir. O astrolábio da família Pintis Medley deve estar aqui.
Tenho que avisar a Grace que encontrei o astrolábio da família dela. Oi, Grace. Segui suas coordenadas quando mergulhei no Lago Negro. Ah, incrível! Você achou o astrolábio? Sim. Eu espero que o seu pai fique feliz. Se vai. Estou ansiosa para ver a reação dele. Muito obrigada por fazer isso por mim e pela minha família. E procure outros lugares onde mergulhar. Com suas habilidades, com certeza você irá encontrar todo tipo de coisa. Obrigada mais uma vez. E continue mergulhando. Você leva jeito para encontrar tesouros.